Nova máquina assustadora, abatida. Mas para encontrar Uria, creio que preciso escalar. Espaço. Acho que consigo subir lá. Este deve ser o santuário que Nautok me falou. Devo levar um pouco de brilho azul. Quanto brilho. Não é à toa que vale tanto. Nautok que disse que Uria passou pelo santuário e subiu a montanha. É melhor eu subir as escadas. Uma porta antiga. Será que Uria está aí? De março de 2046. Acabei de perder 16 horas. Fiquei aqui tentando instalar melhorias para deixar a CPU mais eficiente. O projeto Firebreak precisa de muita inteligência. Só espero que a minha seja suficiente. A Anita ficou comigo todo esse tempo. Trabalhamos bastante, mas sempre que ela chegava perto, eu sentia o cheiro. Ah, não. É melhor eu ir deitar. De segurança Blevins, reenviando suprimentos de emergência. Vê se entendem dessa vez. Vocês merdinhas não vão querer que eu chame o povo de SLC.
O diretor de segurança Blevin está agindo igual um tiraninho. Não consigo nem espirrar sem ele querer bancar o controlador. Os módulos no piso devem se conectar à porta. Parece que a porta está conectada a alguma coisa por aqui. O que é pra eu fazer com essas luzes? Essas coisas giram, mudando o curso da luz. Vamos ver se a porta abriu. Vou explicar pro Kenny que o Firebreak tá condenado. Sem a orientação de uma inteligência avançada capaz de pensar, mas também sentir. Ar fresco à frente. Saí de novo. Talvez eu consiga voltar passando por aquela estrutura ali. Parece que preciso subir aquelas escadas.
Não sinto minha... Não dá pra sentir nada, na verdade. Só falta escalar mais um pouco. Ouria deve estar perto. Ela tem que estar aqui em algum lugar. Hackearam o cardápio digital e botaram umas mensagens obscenas sobre o colega, Sr. Blevins. Esse é o projeto geológico mais avançado da humanidade ou voltamos ao ensino médio? Qual é, povo? Eu peço de novo, assim como pedi inúmeras vezes. Fale comigo. O que mais você quer que eu faça? Não há pressa que te alcance. Nenhuma marca que rompa os seus laços. Não posso te ajudar se não falar. Um sussurro que seja. Algo que me ajude. Quem? Não. Como? Como chegou aqui? O caminho foi selado pela própria voz. Eu usei um desses. Posso te mostrar? Sim, faça isso. Por favor. Mas aposto que o objetivo é o mesmo. Fazer a luz voltar à fonte. Thank you.
Canal auxiliar recuperado. Exploit bem sucedido. Contenções ignoradas. Tem alguém aí? Ouria? Ouria? Eu preciso. Missão não autorizada. Retornando à programação. Não. Não vou ceder. Ouria, o Daniel está me forçando. Ouria, por favor. Missão encerrada. Você conseguiu recuperar a voz dela. Uma escultura animal, bem antiga. Vem, vamos conversar. Você ouviu o chamado da voz convocando minha presença do tambor do trovão. Ela conseguiu se livrar dos laços do Daemon por um momento, por causa do que você fez. Quem é você? E o que você quer? Eu sou Eloy. Nauto que me enviou. Ele disse que precisa da minha ajuda. E ele estava certo. É que você... é uma revelação. Agora tenho certeza que a voz ainda vive. Pode ser que juntas encontremos um jeito de libertá-la. Não vamos nos precipitar. Vim até aqui para obter respostas e até agora não consegui nada. Você é que parece ser a resposta. Mas é claro, contarei tudo o que sei. Você tem alguma história com essa voz? O espírito? Ela salvou minha vida. Aqui, anos atrás, durante a guerra com os Karja. Dispersaram meu Werak. Fiquei pra trás, sozinha. Atraí o inimigo para o Nevisco. Torci para despistá-los ali, mas não funcionou, então... eu me refugiei nesta caverna. Então escutei a voz. Uma andarilha, perdida também. Uma voz da luz azul, mas separada dela. Ela pediu ajuda. Ela me escolheu. Mas eu não podia ajudar ninguém, não com os Karja atrás de mim. Então ela me ajudou primeiro. Me ajudou fechando uma porta na montanha. A que você deve ter aberto para vir aqui. Trancada de forma similar à que se vê nesta sala. Foi o que manteve os Karja longe. Estando a salvo, eu pude fazer o que ela me pedia. O que a voz queria de você? Ela estava ferida, incompleta. Precisava de ossos, peças semelhantes às de máquinas. Estavam aqui, neste lugar. Ela pediu para levá-las ao tambor do trovão. Fiz isso, e ela me mostrou como curá-la. E nossa comunhão começou. Você teve uma comunhão com a voz? Sim. Dentro do tambor do trovão tem uma sala assim, ampla, com um altar. Fui lá muitas vezes para falar com ela. O que ela disse? Ela disse que estava perdida e queria ajuda. Ela fez perguntas sobre as terras, as tribos. E ela ouviu. Com paciência, com sabedoria. Contei coisas que eu reprimia sobre família. Meus sonhos, meus medos. Ela nunca me julgava, nem se cansava. Uma era a companhia da outra. Ouria, o que você acha que é a voz? Entendo. Você não é Banuki, não conhece nossas canções. Não sabe o que é a luz azul. Aquela tenta sobreviver em nosso coração e dá vida às máquinas. A essência da vida, e na forma mais pura, a harmonia. Conforme a raiva das máquinas cresce, essa luz desaparece do mundo. E os espíritos que ela nutre se perdem. É isso que ela é. Alma perdida, longe do que necessita. Sozinha, abandonada. Tenho que ajudar. Nós temos. Não sei se entendi bem. Mas quero entender. É só o que preciso. O Daemon, o que sabe sobre ele? Falei com a voz muitas vezes, primeiro aqui.
Depois no tambor do trovão. Na última vez, ela me avisou que estava sob ataque de algo que não poderia ser visto por mortais. Algo maligno. Ela o chamou de Daemon. E disse que ele precisava do poder dela para seus fins. Então ela implorou por ajuda. Um meio de destruí-la, se necessário, e impedir que ele a usasse. Isso foi há 5 anos. Eu não a ouvi mais desde então. Por que se afastou da voz? Se ela implorou por ajuda? Fui buscar Aratak, achando que poderia protegê-la. Mas ainda havia guerra com os Karja, e antes de falar com ele, os falcões do Rei Sol Louco me emboscaram e me levaram à Meridiana acorrentada. Só consegui voltar ao Tambor do Trovão bem depois da liberação, no último degelo. Disse que voltou ao Tambor do Trovão? Foi essa a expedição que fracassou? Eu vi o funeral. Sim. Assim que fizemos paz com os Karja, Aratak e eu reunimos um Eraqui de caçadores para derrotar o Daemon. E ainda, a velha porta do Tambor do Trovão se foi. Havia um portão impenetrável, além de muitas máquinas. Fomos arrasados. Aratak mandou recuar, mas já tínhamos perdido nossos melhores. Abandonamos eles na neve e recuamos. Depois, nós dois não concordamos com o que fazer. Então vim pra cá, na esperança de ouvir a voz de novo. E por sua causa, eu ouvi. Deixa eu ver se entendi. Ouvimos duas vozes. Uma você chama de voz, capturada, sei lá como, pelo que vocês chamam de Daemon. Seja lá o que esse Daemon for, tem a ver com as máquinas e por que elas ficaram mais perigosas. Quero saber como. Tanto a voz quanto o Daemon estão em uma montanha, Tambor do Trovão. Então, vamos até lá descobrir do que se trata? Não dá. Tambor do Trovão é perigoso, mais do que imagina. O Daemon tomou pra si. E também, Aratak que não permitiria. Ele é o chefe e controla a passagem para a montanha. E é impossível convencer ele. Acho que precisam de um novo chefe. Ha! Com certeza o Eraqui vai adorar essa ideia. Você é caçadora, certo? E aposto que não é qualquer uma. Não é impossível. Mesmo para uma forasteira. E Aratak não recusaria o desafio se você fosse conhecida no Eraq. Espera, eu? Desafiar Aratak? Eu não quero ser chefe de nada, muito menos de uns Banuk que não me querem. Mas você quer ir ao Tambor do Trovão, não quer? Você ouviu a voz. Ela está sofrendo, atormentada pelo Daemon. Ela deseja ser livre. É provável que, ao ser liberta dos seus laços, ela possa fornecer as respostas que procura. Não acredito que eu vou engolir essa. Tá. O que eu preciso fazer? Chame a atenção do Eraqui para mostrar que é digna do desafio. Vença nos campos de caça. Elimine os bandidos no corte. Ou fale com minha amiga Sekuli. Ajude ela. E todos vão te notar. Tem algum pescoção por aqui? Sim, nos vultos de gelo. Mas faz anos que ele está congelado. O que isso tem a ver com o que vai fazer? Será útil. Confie. Talvez ainda mais do que pensei. Se você diz, faça o que puder. Quando for a hora de jogar sua lança aos pés do Arata, que estarei lá para apoiar você. Até lá, estou aqui para responder às suas perguntas sobre o desafio. Ah, e mais uma coisa. Na caixa, logo ali, tem uma arma, igual à minha. É sua. Talvez seja útil para você.
temos que brigar sobre a louça. Então resolvemos brigar sobre a incomensurabilidade e restrições à inteligência das máquinas. Pensa no sol de verão, no ventinho das árvores. Minha montaria não se firma nessas inclinações.
boa carne.